Para fazermos a nossa geleia de pera, nós vamos utilizar 150 gramas de casca de pera, um pau de canela, uma colher de chá de gelatina agar-agar, 150 gramas de açúcar amarelo e 150 ml de água. Em um tacho, colocamos os 150 gramas de casca de pera, o pau de canela, o açúcar e a água. E levamos a cozer. Olha só como é que ficou a nossa geleia de pera. Eu esqueci, eu fui ver o Rodrigo Faro e fiquei lá, né? Fiquei lá a ver o Rodrigo Faro. Olha o que é que aconteceu por causa de ti, hein? Eu esqueci-me da panela ao fogão. Aí não temos geleia. Mas pronto, olha, foi por uma boa causa. Aí eu gostei de ver o teu programa. E é isso. Beijinhos e abraços. E desta vez não deu muito certo fazer a nossa geleia, mas enfim. Olha só, pessoal, o que é que aconteceu à nossa geleia de pera. Estava cheio de fumo aqui a cozinha. Eu tive que abrir todas as janelas, a porta. Isso porque eu estava vendo o Rodrigo Faro e esqueci-me completamente. Então ficou assim um bocado assim. Acho que vou ter que jogar a panela, vou ter que jogar tudo fora. Mas pronto, foi por uma boa causa e é isso. Eu não sei se vou gostar lá em casa, mas enfim. É só para mostrar o que é que acontece quando a gente se distrai a ver o Rodrigo Faro. E pronto. Um beijinho e abraços e até o nosso próximo vídeo. Espero que corra melhor do que este correu. Chama. Docinho, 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 vem comer uma coisa. Olha o que é que aconteceu. Está muito fumo mesmo. Deixa eu apagar aqui. Isto é o que acontece quando a gente viu o Rodrigo Faro. Olha só. Eu pus a minha geleia para fazer. E olha o que é que aconteceu. Cheio de fumo. E não tem geleia hoje, né? Hoje não tem geleia de pera. Eu estava lá vendo o Rodrigo Faro. Mas pronto, olha. Foi por uma boa causa. Eu gostei de ver o programa, só não gostei de ter queimado a minha geleia, que eu distraí-me, né? Então, pobre geleia. Podem ver, é mesmo geleia. Quer dizer, é suposta geleia de pera. Deixa a dica, Isto é. não faça isso em casa. Isto é por causa do Rodrigo Faro, por causa de ti é que eu queimei aqui a minha geleia. Então, olha, paciência. Mas, olha. Gostei muito. Estamos todos a tossir. A nossa cozinha ficou uma nuvem de fumo. A sirene do A bombeiro. sirene. Acho que eles estão a pensar que está fumo aqui. Olha, está tudo inflado. Então, olha, beijinhos e abraços. E quando fizerem uma receita, ou vem o Rodrigo Faro, ou fazem a receita. Então é isso. Beijinhos e abraços. E até o nosso próximo vídeo com menos fumo.